furtos de fiação e luminárias em avenidas de Cuiabá têm causado um grande prejuízo para a prefeitura. A estimativa é que, por ano, sejam gastos cerca de 2 milhões de reais para reparar os danos. O campinho do bairro Araés, em Cuiabá, tem a luminária, mas o fio que conduz a energia foi roubado. Conseguimos o refletor do campo com muito esforço. Estamos 2 anos lá sem luminária em função de roubo, de furto dos fios que liga as luminárias, fio subterrâneo. A situação prejudica os moradores que utilizam o local. Nós lá estamos já, né, há muito tempo sem poder usar o campo à noite, né, que a comunidade não pode usar. Foi um prejuízo muito grande em função de roubo desses fios, né? A Avenida Mato Grosso é um dos alvos dos ladrões. Esse buraco é o rastro deixado pelo bandido, que roubou a fiação subterrânea do local. Por ano, o prejuízo que a Prefeitura de Cuiabá tem com esse tipo de crime é grande. Nós estamos tendo hoje um prejuízo que chega a aproximadamente 2 milhões ano no quesito furtos de luminárias e cabos. Então, na verdade, esse conjunto aí, luminárias e cabos, tem sido objeto de preocupação para nós da prefeitura. Além de registrar o boletim de ocorrência contra os ladrões de fiação, a pasta de serviços urbanos vai aumentar a profundidade dos fios subterrâneos para dificultar os furtos. Nós temos 2 tipos de furto. Aquele subterrâneo, que é a maior parte dele. Enfrentamos esse grande problema na Arquimedes, na Miguel Sutil, enfim, em todos os locais onde é subterrâneo. E em alguns casos, em bairros mais periféricos, estamos encontrando também furtos em fiação aérea, que é um absurdo também. Inclusive, em alguns bairros periféricos, estamos tendo problema do furto das luminárias. O cidadão para com o carro, ele tem que ter escada, ele tem que ter um transporte, ele vai, retira a luminária e leva embora, que é outro tipo de furto. O secretário também afirma que a pasta estuda um projeto de lei que proíbe a comercialização irregular do cobre na capital. As pessoas retiram e uma parte considerável disso eles queimam e acaba comercializando esse cobre em sucatões ou com o pessoal da área. Tá? Estamos pensando em confeccionar, estamos trabalhando nisso, aliás, estudando uma legislação que não permita mais esse tipo de comércio desse material usado. Isso a gente acredita que vai coibir, tá, a receptação desse material.